Fala, gente do canal João da Vagaceira, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo, um abraço para cada um que assiste João da Vagaceira e sua turma, um abraço para cada criança, cada pai de família, cada mãe de família, muito obrigado de coração, né, João da Vagaceira? É verdade. E que Deus continue abençoando vocês sempre, continue assistindo a gente, né, João da Vagaceira? É verdade. É. Diplomado, frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar. Dei 20 mangos pra pagar 3.300, 17.700. Você tem que me voltar, é 17.700. É 17.700. É 17.700. Mas se ele deve ter no resto pra pagar 3.300, você tem que me voltar, é 16.700. Por que 16.700? Então, deixa, por isso é que eu não gosto de discutir com gente ignorante. Por isso é que o Brasil não progrede, viu? Frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar.